ó. 20 minutinhos de pesca, já saiu aqui 2. Aqui, 3 aqui, com ele já pegou. Vai sair agora ao vivo pra vocês aqui, ó. Ó, ó. Já tá na boca, velho. O jeito que ela carregou aí. Eu vi, mas é porque aí, ó. tá ventando mais. É, tá ventando muito. Saiu 3 aqui já. Vai sair as grandes. 20 minutos de pesca. Ali já saiu 4, ali já saiu 3. Aqui já saiu. Ó, mais vão sair não. Vai ele pegando lá. Hoje vai sair muito, se Deus quiser, todo mundo vai pegar bem. Hoje é o dia. O vento atrapalha um pouquinho, mas a gente vai pegando as manhas de puxar ela. Ali já tá saindo também. Tem 20 minutinhos, 9h20 agora. Quarta-feira, dia 11/9, pesca de tilápia.